No mês de julho, o Projeto Ilhas do Rio anunciou o lançamento de seu novo ciclo de trabalho, agora com a consultoria técnica do WWF Brasil e o patrocínio da Associação IEP e da gestora de fundos JGP. O programa Verde Mar fez uma sequência de entrevistas para explicar melhor como vão ser as pesquisas nesta nova fase. Neste programa, conversamos com Átila Bertoncini e Suzana Guimarães, que falaram sobre as pesquisas com peixes recifais e as tartarugas marinhas das ilhas. Quando o Monumento Natural das Ilhas Cagarras foi criado em 2010, pouco se sabia da biodiversidade marinha e terrestre das ilhas, e as pesquisas existentes eram escassas. Foi quando surgiu o projeto Ilhas do Rio. Logo no início, começaram as pesquisas científicas marinhas, utilizando diversas técnicas de mergulho científico, para o estudo de peixes recifais e organismos bentônicos, algas e invertebrados. Numa primeira etapa, o objetivo foi realizar um amplo levantamento qualitativo e quantitativo das espécies observadas. Até agora, já foram identificadas mais de 600 espécies de fauna e flora. Só de peixes, foram mais de 190 espécies diferentes. Conhecer a ictiofauna das ilhas, ou seja, os peixes que vivem por ali, é um importante ponto de partida para a conservação. Mas só isso não basta. É preciso também conhecer a organização da comunidade de peixes e suas interações ecológicas. Os resultados desses estudos de longa duração são estratégicos para avaliar a efetividade dos limites de proteção do Mona Cagarras, além de ampliar o conhecimento básico sobre as espécies que ocupam os ecossistemas insulares do Rio de Janeiro. Além do estudo dos peixes que vivem no entorno do Mona Cagarras, uma das novidades desta nova fase do projeto Ilhas do Rio é a linha de pesquisa com tartarugas marinhas, que visa identificar as espécies que ocorrem na área, analisar a interação ecológica das tartarugas marinhas com o hábitat, identificar possíveis ameaças e possíveis indivíduos residentes. Neste novo ciclo, com novos patrocinadores e parceiros, o projeto Ilhas do Rio amplia ainda mais seu olhar para a vida marinha no Monumento Natural das Ilhas Cagarras. É isso aí, para dentro d'água que a gente vai. Agora já dando bom dia para os nossos convidados de hoje, a Suzana Guimarães e o Átila Bertoncini. Bom dia aí, obrigado mais uma vez. É o nosso 40º programa, a primeira vez que a gente está repetindo convidados. Os dois já vieram aqui, a Suzana logo no comecinho e o Átila mês passado, acho, né, Átila? Foi mês passado. Bom, primeiro dar o bom dia para vocês, começando pela Suzana. Suzana, é uma novidade as pesquisa com as tartarugas nas Ilhas Cagarras, né? Conta um pouco aí como que foi essa história de incluir as tartarugas dentro dessa nova fase do projeto Ilhas do Rio. Bom dia para todos, bom dia, Caio. Essa ideia, na verdade, ela já existia, né? Porque eu faço com esse projeto, o Instituto Mar Adentro, aí já tem um tempo, né? Faço parte do conselho diretor também, então a gente já tem uma relação aí de alguns poucos anos. E às vezes, né, eu comentava, olha, poxa, a gente podia tentar incluir tartarugas marinhas no Ilhas, aí a gente já tinha essa ideia, assim, né, de, vamos ver para a próxima fase, a gente inclui, e aí, enfim, agora, né, fechou a fase anterior e começando uma nova, a gente conseguiu incluir a parte de tartarugas marinhas também, que é um animal aí que tá, né, todas as espécies estão em risco de extinção, então é importante fazer esse estudo. Ainda mais nas ilhas, né, que a gente está de frente com uma grande metrópole, para uma grande cidade. Então, que a gente tem a questão do problema da poluição, da pesca, né, então é um ambiente que pode estar sendo muito favorável para o desenvolvimento das tartarugas marinhas. Então, estou muito feliz de ter agora incluído essa nova fase. Mas agora, Átila, você já está há uns bons anos mergulhando ali nas Cagarras, registrando, identificando espécies e pesquisando. Qual que é a importância da continuidade da gente ter uma pesquisa, né, de longa duração no Monumento Natural das Ilhas Cagarras e nas Ilhas do Rio em geral, né? Joia, Caio, bom dia a todos. Queria agradecer também mais uma vez aqui pelo convite, né, Caio? É sempre um prazer aí poder colaborar com
com a sua iniciativa aí de divulgar os trabalhos de pesquisa. Eu comecei no Ilhas do Rio logo no início do projeto, né, em 2011, quando eu fui para o Rio de Janeiro, e na verdade eu não estava incluído na proposta em si, mas tinha vários colegas, né, do componente de peixe que estavam trabalhando, e comecei a acompanhar algumas saídas, né, e nesse intuito, claro, de registrar, fazer um trabalho documental, né. E a coisa engrenou. Então, a partir dessas primeiras fases do projeto, né, que surgiu em 2011, foi, na verdade, assim, aquele que a gente chama de baseline, né, a gente gerar aquele inventário do que a gente tem ali nas ilhas, né, que é o Monumento Natural das Ilhas Cagarras. E dali em diante, então, a gente deu início, né, às pesquisas com a fauna de peixe, que é o componente que eu sou responsável, né, outros vários componentes também, né, seguiram as suas pesquisas, e essa questão dos peixes em si, ela tem uma importância fundamental por propiciar que a gente comece, então, a conhecer temporalmente o que está acontecendo com a fauna de peixes do Monumento Natural, né, e das ilhas do entorno. Então, o início do projeto focou no Mona Cagarras em si, e é claro, à medida que a gente pôde dar uma expansão, né, para o nosso conhecimento das outras ilhas, isso foi um ponto muito importante que serve como um comparativo, né? A gente sempre tem, então, ali um termômetro de saber o que está acontecendo com aquela comunidade de peixe nas ilhas, né, do Monumento Natural, e o que acontece nas ilhas, né, que são adjacentes, né? Nessa última fase do projeto, que foi a fase 3, a gente então seguiu trabalhando não só no Monumento Natural, mas também nas Ilhas Maricás e nas Ilhas Tijucas, e eles forneceram então assim, uma importante base de dados para conhecer também o que tem lá que não tem no Monumento Natural, né? O que o Monumento Natural é tão importante, tão único, né? Alguns grupos de espécies a gente realmente só encontra ali, né, nas ilhas que compõem o monumento. Então, cada vez mais a gente vai conhecendo como é que se comporta aquela comunidade e, principalmente, começa, então, a entender se está existindo aquele efeito que a gente deseja, né, em termos de proteção da biodiversidade nessas ilhas. Será que a gente tem mais peixes ali do que tem nas áreas adjacentes? Como você falou anteriormente aí nas notícias, né, aquele efeito de transbordamento, será que ele já está acontecendo? Como é que isso aí está evoluindo ao longo do período, né? Então, essa próxima fase do projeto, ela vem dar continuidade a esse monitoramento, né? E basicamente é isso. A gente pode conversar mais aí sobre esses assuntos. Beleza. Suzana, e sobre as tartarugas? Eu já te mandei algumas imagens das tartarugas ali nas ilhas, né? A gente sempre encontra alguma coisa. Qual que é o objetivo principal agora com esse trabalho das pesquisas com as tartarugas, e o que vocês vão buscar e de que forma, né, vão atrás dessas informações? Sim, bom, o objetivo principal ali, né, na verdade tem alguns, tem um geral, né, mas tem alguns objetivos aí mais específicos, mas a gente quer, a princípio, identificar, a gente já sabe, a priori, que a tartaruga verde frequenta o Mona, não só o Mona, como as ilhas adjacentes também. Inclusive o Átila tem várias fotos, né, das tartarugas verdes lá, o Caio também já tirou várias fotos. Uma coisa que eu gostaria de identificar seria a presença da tartaruga de pente, se ela está presente ali, se ela está ficando, se ela está passando, porque a tartaruga de pente também é uma espécie costeira, assim como a tartaruga verde, mas ela ocorre mais em ambientes que possuem mais esponjas, corais, que é a alimentação preferencial delas. Então, como a gente sabe que o Mona tem uma biodiversidade incrível, pode estar sendo favorável ali para a tartaruga de pente também. Um outro objetivo seria identificar os residentes. A gente está tendo tartaruga verde residindo no Mona Cagarras. Isso é um dado muito interessante, passível de ser comprovado através de foto-identificação durante os mergulhos. E quando a gente identifica tartarugas marinhas residentes numa região, muda um pouco o contexto, né, da utilização de um ambiente somente para passagem do animal. Então, quando o animal está residindo ali, quando a tartaruga marinha está residindo no Mona Cagarras, ela está utilizando daquele ambiente para sua alimentação e para o seu desenvolvimento. Então, ela está se desenvolvendo de forma saudável, de que forma que ela está utilizando o Mona Cagarras, o que ela está comendo, o que ela está fazendo, o comportamento, se ela está sendo afetada por algum tipo de ameaça,
enfim, tem a questão do tráfico de embarcações, pode ser um problema ali, então são coisas que a gente vai buscar identificar, ou se de fato talvez o Mona seja um ambiente, como o Axel até citou, né? Por causa dos peixes, né, de estar fornecendo a biodiversidade para fora do Monas, né? E para tartarugas marinhas, está fornecendo mesmo um ambiente saudável para o desenvolvimento das tartarugas marinhas, que está tão perto ali de um ambiente também, que a gente sabe que tem Baía de Guanabara, a gente tem influência da poluição, e que essa poluição, por exemplo, pode acarretar o desenvolvimento de doenças, né? Principalmente na tartaruga verde. Então, são alguns objetivos, né? Identificar de que forma que esse animal está utilizando as ilhas ali do Mona Cagarras, o que que ele está fazendo ali, se ele está residindo, se ele está desenvolvendo de forma saudável, e talvez até mesmo contribuir com a forma de ordenar melhor ali a utilização do ambiente também de acordo com essa presença, talvez, desses residentes ali de tartarugas marinhas para evitar maiores riscos, enfim. Mais ou menos por aí. Você explicou um pouco como faz essa identificação, né, na apresentação de quinta-feira, usa muito das imagens e queria que você explicasse um pouco para quem não acompanhou ainda, como que é feita essa identificação? Como que você sabe que aquela tartaruga ela é residente ali, que a gente encontrou ela um dia e no dia seguinte é aquela mesma, né? Como que é feita essa identificação? Então, a gente tem, assim, de uma forma geral, tem duas formas, né? A nível menos regional, a gente tem as marcações com grampos metálicos, né? Esses grampos são fornecidos pelo Projeto Tamar, para as instituições no Brasil que querem desenvolver algum trabalho com tartaruga marinha, então existe um banco único com essas numerações. E quando não há, então a marcação, por exemplo, o projeto Aruanã, ele faz um monitoramento atrás de Itaipu, que a gente marca os indivíduos que a gente pega e acompanha eles lá durante anos, eles são residentes. Mas é que a gente pega o animal, marca e recapitura. No caso ali do trabalho no Mona Cagarras, a gente não vai fazer esse processo de captura, marcação e recaptura. Então, isso é feito através da fotografia. Né, através da identificação, tem, não sei se está com a imagem aí, né, da tartaruga, das placas As placas. pós-orbitais, isso, e também tem as placas do dorso da cabeça delas, que formam como se fosse mesmo uma identidade. Cada tartaruga tem uma disposição de placas, um formato de placas única para cada indivíduo. Então, quando você tira uma foto, né, desse animal, você consegue, quando o seu banco de dados não é tão extenso, né, você consegue até mesmo comparar a olho nu e você consegue identificar certinho que aquele indivíduo ali que você tirou foto um tempo atrás, depois voltou a fazer outro mergulho, hein? Tirou foto novamente de um outro indivíduo que você viu ali na água, você não está sabendo ainda se é um residente, né? A gente vai chegar em casa, ver as fotos e comparar o banco de dados. E a gente pode identificar, olha, esse indivíduo aqui, a gente tirou foto dele, enfim, tanto tempo atrás. Então, a gente faz essa foto-identificação através das placas que tem na cabeça aí, que você está mostrando as imagens, né? Essas imagens aí tem de um estudo que foi publicado, da Julia Reisser. E a outra imagem é que o projeto Aruanã usa as placas de cima da cabeça dela também, que é uma possibilidade. Muito bom. Então, para isso, a captura de imagens é essencial e o Átila é um cara que é especialista Isso. nisso. Vai ajudar muito. O Com Átila, certeza. a gente já falou um pouco com o trabalho que você tem com o Meros do Brasil, que também tem esse trabalho, né, de identificação de espécies, tentar saber se é residente, se não é, quem que é aquele indivíduo, né, que foi fotografado. Conta um pouco, repetir, né, na verdade, o que você já falou aqui, né, quando a gente estava falando dos meros, mas como que é esse trabalho e a importância das imagens, da fotografia, do vídeo, né, na pesquisa, né, como um método de pesquisa. Então, Caio, na verdade, assim, para mim, juntar fotografia ou juntar útil ao agradável, né? Que é uma ferramenta de trabalho, né? Tenho utilizado bastante e, claro, não só para os meus trabalhos, mas colaborado muito com os outros pesquisadores também, né? Esse exemplo da Suzana, a gente tem lá já um banco de imagens com vários registros de tartaruga que a gente vai poder então, né, fazer essa consulta,
né, num segundo momento, do que a gente coletar esse ano, né, dentro do escopo do trabalho da Suzana com as tartarugas, e ver se a gente já tinha algum, né, retorno dessas tartarugas para essas localidades ali. A tartaruga de pente, né, que ela é um pouco mais rara ali, mas ela ocorre nas ilhas também, né, e invariavelmente você já fotografou várias tartarugas lá também, né, Caio? Tem locais específicos que a gente já conhece que é figurinha marcada que a gente vai encontrar a tartaruga naquele local, né? Invariavelmente, uma, duas, três. Isso aqui é o bacana. Então, é um trabalho também, assim, de formiguinha, né? Que a gente não consegue fazer sozinho, né? Eu não consigo fazer sozinho um trabalho desse. Tem que contar com vários colaboradores, assim como a Suzana também vai contar, né? Não só com a minha colaboração, mas com a sua e vários outros fotógrafos. E aí a gente entra nessa fase, né? Que hoje em dia quase todo mundo, né, consegue acessar uma câmera subaquática, né? Desde um modelo mais simples, né, de uma GoPro, né, que é mais viável, né? E a gente ainda consegue obter, dependendo de como é feita aquela fotografia, até outros fotógrafos que estão sempre visitando a área ali, conseguem então fazer bons registros, e isso aí não gera meramente uma fotografia, mas algo que a gente pode utilizar no escopo da ciência, para trazer conhecimento sobre uma espécie, né, que é ameaçada de extinção. Então, essa é a parte muito bacana do projeto, trabalhar com essas tecnologias, que a cada dia estão ficando cada vez mais avançadas, né, e mais acessíveis, e poder, então, fazer uso disso aí, fazer uso da ciência cidadã, ter pessoas colaborando, né, dentro desse escopo do projeto da Suzana, e, é claro, também dos peixes, né. Hoje a gente está trabalhando bastante com a questão de imagem, de foto e vídeo, principalmente. Então, desde a última fase, a gente começou a mostrar os peixes com uma outra tecnologia, né, que é o vídeo rotacional. Eu tenho até aqui a nossa Tractana, que a gente chama, que é um equipamento que é caseiro, né, foi desenvolvido lá na Flórida por uns pesquisadores que têm um convênio com a gente. E nada mais é que um canister, né, um cano aqui que tem, ele é vedado, tem um motor aqui dentro que faz, né, esse componente aqui de cima girar 360 graus a cada 2 minutos, né? Desculpe, a cada 1 minuto eu tenho dois regiros, né? São 2 RPMs. Então, a cada minuto que passa, eu tenho 2 voltas completas ao redor, e ele simula uma técnica conhecida como senso estacionário, né? Então, o mergulhador poderia fazer esse mesmo trabalho, só que a gente faz com as câmeras, né? Só a gente aumenta o nosso poder de amostragem, no sentido de ter mais câmeras, mais amostras por período de tempo. A gente passa menos tempo no mar, diminui os riscos, né? E, inclusive, a gente tem algumas tartarugas registradas por esse equipamento também, Suzana, né? Então, assim, no banco de imagens de vídeo, a gente também tem esses registros lá. Tartarugas bem curiosas que ficaram em cima da câmera, Aí, né? Então, tem coisas bacanas aqui que já vai vai dar. ter, já vamos começar o projeto com várias coisas para analisar aí. Exatamente. É, não, já tem muita coisa para fazer antes de ir para o campo, com certeza, né? Se a Sim. gente tiver esse tempo aí da pandemia, dá para dar um bom adianto em algumas coisas, Com certeza. né? E, enfim, né? O projeto também não se resume só às câmeras, né? A gente tem a parte bacana que é cair na água efetivamente, ver, né, com os próprios olhos as espécies. Então, em cada ponto que a gente cai, a gente tem um checklist, que a gente chama, faz um inventário de toda a fauna de peixes que a gente encontra naquele local. E ao longo dos anos e ao longo dos períodos, a gente consegue então comparar e notar, né, certas diferenças, se esse número de espécies aumenta, se ele diminui, conforme a época do ano também. E os dados, eles têm mostrado coisas bem interessantes, assim, inclusive de registro de novas espécies, né? A gente tem um registro de uma espécie invasora, né, que foi logo no finalzinho do projeto. A gente está trabalhando esse registro ainda. E nessa fase agora, desses próximos 2 anos, a gente vai contar também com o Augusto, né, tocando grande parte dessas amostragens como parte do doutorado dele. Então, já vou botar na cola dele aqui a responsabilidade, né, por essas amostras. A gente vai estar junto coletando, mas ele vai assumir, né, dentro de um doutorado, esse trabalho, que vai ser muito bacana. E a gente já tem vários resultados. Vai ser um período para coletar, né, material novamente, e a gente trabalhar algumas publicações que a gente tem aí para desovar, digamos assim.
Bom, já que ele foi citado nominalmente, eu vou aqui para as mensagens, porque ele está acompanhando o Augusto, falou do brinquedo dele aí, que quando você mostrou. Então, o Augusto já está aí intimado a entrar de cabeça, mergulhando aí. Mandando um salve para a Liliane Lodge, que também está acompanhando o programa, e quarta-feira ela vai ser a convidada para falar sobre o trabalho de monitoramento de cetáceos, né, baleias e golfinhos. Na nova fase do projeto Ilhas do Rio, o Bruno Iepo, que é um dos voluntários do projeto Ilhas do Rio também, o Rafael Melo, e aí eu vou entrar numa pergunta, o Marcelo Barros de Andrade também, o show, Suzane Átila junto, só fera, Odete Silva de Amorim, a Aline, bom dia pessoal, muito importante esse monitoramento de longo prazo nas ilhas, a Aline lá dos Estados Unidos. É, quero achar uma pergunta aqui, o Cadu Amorim, que provavelmente deve estar aí perto da Suzana nesse momento, mas mandando um parabéns, já manda um salve aí, Cadu. É, a Aline está mandando uma pergunta, Átila, se é possível estimar o tamanho dos peixes para estimar a biomassa através do vídeo rotativo? Então, essa pergunta é bem interessante, Aline. Na verdade, o vídeo rotativo a gente consegue ter uma ideia, né, de densidade, né, que seria o número de peixes dentro de uma determinada área que a gente calcula do cilindro que a gente está observando. Só que o tamanho dos peixes com uma câmera só é realmente é impossível a gente estimar. A gente consegue ter uma ideia, mas não é o que a gente pratica hoje dentro dos estudos, né? Existem outros equipamentos tecnológicos que a gente poderia estar então estimando o tamanho dos peixes com uma precisão muito alta, que seriam as câmeras estéreo, né? Então são duas câmeras que a gente teria, tem sido bastante utilizado, né, no com os equipamentos que chamam de BRUV, né, que são as câmeras remotas escadas, ou o RUV, que são as não escadas. Então, quando a gente tem essas duas câmeras, né, elas estão apontando para frente, em paralelo, a gente tem um cubo de calibração, que a gente faz uma prévia calibração do equipamento antes dessas duas câmeras, nas posições que elas estão, e aí depois, num programa que assiste o vídeo, eu consigo então calcular exatamente, né, a distância daquele peixe e o tamanho exato dele. Então, aí eu consigo fazer esse trabalho de fazer a medição, e aí, claro, coloco dentro de uma curva que eu tenho determinado tamanho de peixe daquela espécie, eu tenho um determinado peso para ele, e eu consigo então estimar o que a gente chama de biomassa, né, o peso dos peixes que estão presentes ali. Mas com essa técnica do SRV eu não consigo fazer isso ainda. Mas a gente tem essa ideia, né, de ter os RUVs estéreos, né, trabalhando lá para a gente, e claro, conseguir então estimar essa biomassa dentro e fora das áreas que a gente amostra, as ilhas ali em questão. É, agora entrando em outra questão, Suzana, você disse que é importante, né, ver aqueles residentes até para pensar em sugestões ou ideias que contemplem no plano de manejo a conservação o cuidado com as tartarugas que possam viver ali e tal. Que ameaças principais a gente pode encontrar as tartarugas ali no Monacagarras, por exemplo, com uma navegação muito próxima ou com pesca? Ou que tipo de ameaças você imagina que a gente pode encontrar ali, né, no Monacagarras a partir dessas pesquisas? Ali eu acho que as duas principais ameaças ali podem ser a questão do lixo, né, da poluição. No caso, a gente vai fazer uma análise externa somente, então observação externa, porque a gente sabe que a tartaruga marinha ingere o lixo, come o lixo que está na água boiando. Então, não, então existe um problema de ingestão, mas também existe um problema de emaranhamento, onde a tartaruga pode ficar agarrada em algum tipo de lixo, linha, principalmente, é muito comum, linha de pesca. A gente sabe que ele não é permitido pescar, mas infelizmente algumas pessoas não respeitam. Então, a pesca também pode ser um problema, né, que afete ela ali. E a questão do atropelamento por embarcações, né, também sabe que ele tem um grande tráfego de embarcações. Na foto que você está mostrando aí, né, tem um caso bem leve ali de atropelamento, que só marcou praticamente o casco, que são dados do projeto Aruanã. Mas existem casos bem mais graves em que realmente a hélice corta o casco, a coluna e o pulmão, e realmente causa a mortalidade delas. Então, identificando essas possíveis ameaças ali localmente, talvez seja possível pensar em alguma estratégia assim, alguma medida mitigadora aí para reduzir esses impactos desses indivíduos que estão ali residentes. E como eu falei, geralmente quando a gente tem uma área de preservação, uma unidade de conservação
na região, essa unidade fornece um ambiente adequado e favorável para o desenvolvimento de vários organismos, né, de várias espécies. Então, se você tem um ambiente em que você protege esse indivíduo, e tartaruga marinha, no caso, que é um animal que pode estar um dia ali no Mônaco Garras, numa das ilhas, e no outro dia está entrando dentro da Baía de Guanabara. Né? Então, a gente sabe que existe essa troca também, mas talvez aquela região, no caso, para se forem residentes, né, elas podem estar encontrando, de fato, um ambiente ali seguro para o seu desenvolvimento, e saudável, né, com farta comida, enfim. A questão da linha também, por exemplo, pode estar... muitos lixos, né, não só linha de pesca, mas, enfim, detritos, elas podem engolir quando estão comendo, né, não porque querem comer aquele... Elas comem também propositalmente, porque confundem com o alimento, mas também podem comer de forma acidental. Ou seja, o lixo que caiu ali em uma alga que ela vai comer, ela se alimenta da alga e vai ingerir o lixo por causa disso. Então, são as grandes ameaças, né? Hoje em dia, atualmente, de uma forma geral, para todas as espécies do mundo todo, o lixo, a poluição e a pesca são as principais ameaças. A gente sabe que a pesca, né, é uma captura acidental. Então, o projeto Ilhas do Rio tem uma parceria com a Colônia Z3 ali, dos pescadores. Eu, como integrante, né, do projeto Aronã, a gente já tem uma experiência grande de trabalho com pescadores. É um trabalho que é feito em conjunto, né, de forma alguma é um trabalho que a gente visa resolver um problema, e esse problema se resolver em conjunto, envolvendo toda a sociedade que participa ali daquele ambiente, né, que utiliza aquele ambiente. Então, acho que vai sair... resultados positivos, eu acho que vão ser bastante favoráveis ali ao Mona e também a toda a sociedade, né, a comunidade que está envolvida ali nessa região. Legal, e só para explicar assim bem objetivamente, né, a pesquisa vai começar com mergulhos nas Ilhas Cagarras, no Monumento Natural, né, na área do Monumento Natural, com câmera, equipado com câmeras de foto e vídeo, para tentar registrar as tartarugas que estão por ali. Tem já um planejamento para esses, né, quantos mergulhos por mês, como que vai ser feito isso, e os pontos que a gente vai, como que tá? Já estou me colocando dentro, tá? Estou falando a gente, porque eu estou... A gente vai começar aí, o planejamento que começa em agosto, né, e como a gente era até para ter começado um pouco antes, mas por conta dessa pandemia atrasou um pouquinho, a gente deve adiantar fazer, a ideia é fazer 2 mergulhos por mês, mas a gente deve fazer um pouco mais, 3 ou 4 mergulhos aí por mês nesse primeiro semestre, né, ou talvez semestre, ainda a gente está planejando ainda certinho como que vai distribuir os mergulhos. Para o caso das tartarugas marinhas, é interessante que tem um espaço, né, entre os mergulhos, justamente para poder identificar os residentes, né? Se a gente conseguir... Uma coisa é você estar num dia, mergulhar, tirar uma foto de uma tartaruga, e no dia seguinte cair de novo e encontrar a mesma tartaruga, não configura, de fato, uma residência. Então, para a gente é interessante ter um espaçamento aí entre os mergulhos para poder ter esse dado mais acurado. A outra pergunta foi qual? Mergulho? Ah, e os locais. Os locais, na verdade, eu estou até para conversar com o Atlas, a gente até trocou uma ideia, né, porque como ele já está trabalhando muitos anos na região, ele já sabe mais ou menos os hotspots, né, os pontos que ocorrem mais tartarugas ali, mas a princípio a gente vai, acho que vai ser para Comprida, então, enfim, a gente está analisando ainda certinho qual vai ser os pontos exatos de mergulho. Beleza. E Atila, e a parte de peixes, como que está o planejamento aí? Tem uma data e locais e qual que é a metodologia, né? Você já falou um pouco aí dos equipamentos e da forma que é feita a pesquisa, como que está isso? O nosso planejamento, cara, ele está muito influenciado por conta da pandemia, né? Teoricamente, a gente já estaria em campo agora, só que a gente não tem essa condição. Então, nosso primeiro planejamento é trabalhar por trimestres, né? Então, a cada trimestre a gente vai estar gerando dados, né? A frequência da Suzana é diferente da frequência dos peixes, mas no caso dos peixes, então a gente concentra nossas amostragens num determinado período de um trimestre. A ideia é começar em agosto, a gente tem agosto, setembro e outubro para conseguir ir a campo fazer a recolha desses dados, né? Então, num trimestre, a gente vai, então, estar visitando todas as ilhas que a gente se propôs. Então, a princípio, a gente deve conseguir visitar os 2 pontos bem interessantes para a Suzana, que são a Ilha Redonda e a Comprida, dentro do Monumento Natural.
né? E os pontos fora dentro do arquipélago ali, que são dentro da Ilha Rasa, os pontos chamados de Portinho e Guincho, né? São dois pontos na ilha ali da Marinha que estão fora do monumento natural. E as ilhas, os arquipélagos adjacentes, né? Tijucas e Maricás. Então, dentro de cada quadrimestre, a gente quer fazer essa visita a esses pontos para coletar os dados de peixe. Vai estar coletando material para a Suzana também. E a Suzana vai, a gente vai estar se visitando cada uma as suas saídas para a gente poder fazer mais, né, desse material, já que o ideal é que a gente tivesse toda semana lá, só que a gente não tem como fazer isso, né, por uma limitação principalmente financeira, né, do custo do projeto. Mas já fica o convite, né, Caio? Está sempre convidado aí para agregar nas nossas saídas de campo e melhorar nossa coleta de dados. Então, a ideia é visitar esses pontos a cada trimestre, né? Ao longo de um ano aí a gente vai ter quatro, então, campanhas, né, de campo para ter os dados, para entender um pouquinho mais, então, como é que está funcionando a comunidade de peixe, como é que ela está se comportando durante esse período aí que a gente vai lá coletar, né? Tá, vou reforçar aqui já para quem ainda não sabe, né? As imagens capturadas durante essas pesquisas, elas se transformam em muito conteúdo, né? De informação, e um desses conteúdos é o Guia de Mergulho e Biodiversidade das Ilhas do Rio, que tem as fotos de todos, muito bom, e está à disposição para quem quiser baixar no site do Ilhas do Rio. Tem ali uma seção que você consegue baixar essas publicações em PDF e consultar, né? Você que é mergulhador, foi lá, identificou fotografou uma espécie, viu alguma coisa, vai lá ver no guia que você vai conseguir falar o que você viu, né? Entender quem que você fotografou. Eu tinha uma outra pergunta que eu ia falar com a Suzana, e tem o Átila também, porque o Rafael está acompanhando a gente aqui, e ele fez o doutorado dele em cima de inteligência artificial, e a análise das imagens, é sobre a análise das imagens que são capturadas para identificar esses indivíduos, né? Suzana, um tempo atrás, se eu não me engano, teve um aplicativo lançado, não sei se foi pelo Projeto Aruanã, mas que você colocava tuas fotos lá das tartarugas e ele dizia, né, se aquela tartaruga já tinha nome, se já estava identificada ou não. Eu falei com a Erika Beukes na semana passada sobre o Projeto Mantas do Brasil, que também fala um pouco disso, né? Quando você registra pela primeira vez uma manta aqui no Brasil, você pode dar um nome para ela, né? Um nome como uma maneira de criar essa empatia, essa coisa. Existe algum sistema, esse banco de dados, essa análise, tem um sistema mundial que você joga lá aquela foto da tartaruga no ângulo certo e ele identifica, né, aquele indivíduo? Como que funciona isso? Tem um programa que chama I3S, que é utilizado, né, não só para tartarugas marinhas, tubarão-baleia, não sei agora, enfim, para cetáceos também é utilizado. E esse programa, ele funciona da seguinte forma: você faz um traçado, né, como as plaquinhas ali, no caso da tartaruga que eu estou falando, né, você faz um traçado ali nas plaquinhas, né, naquele formato ali, você joga uns pontos, os pontos de interseção, né, das placas. E aí você faz, é até aquela foto que eu botei na apresentação, que tem umas linhazinhas vermelhas, né? Aquele ali foi através do programa 3S. E aí esse programa, ele calcula uma área ali, no caso, para tartaruga, e gera um valor. Então, quando você joga de novo a imagem no programa, uma nova imagem, né? Você vai lá, faz os pontos, tudo, ele vai fazer um cálculo em cima daqueles pontos, daquela área que ele calcula, e vai tentar achar naquele banco de dados qual é a imagem que gerou o cálculo mais perto desse novo que você está fazendo. Então, ele te traz as imagens que são mais próximas para te dizer: olha, esse daqui provavelmente é o mesmo indivíduo, né? E aí vale também uma análise no olho mesmo, né, também. Quando você tem, no caso de ser a foto-identificação a nível mundial já é um pouco mais complicado, porque se você hoje tira uma foto de uma tartaruga marinha aqui, você guarda a sua foto no seu banco de dados. Se essa tartaruga marinha, sei lá, for lá para o Uruguai, né, a pessoa tem que estar com uma câmera na mão, saber tirar a foto na mesma posição para conseguir jogar. Não tem um banco de dados mundial ainda, então é mais complicado. É diferente da marca,
né, em que você tem um endereço atrás, no caso das marcas do Brasil, né, que tem a numeração, que é fornecido pelo Projeto Samar, tem um endereço atrás. Então, qualquer lugar do mundo que essa tartaruga encalhar com aquela marca, ela vai olhar e vai ver um endereço, uma caixa postal que você pode tentar encontrar. Vai saber que é do Brasil, está escrito ali. Então, ainda é a forma mais fácil, não digo fácil, mas é a forma que é utilizada hoje pra, a nível mundial, para conseguir, de fato, rastrear esses animais. Já com a foto ficou um pouco mais complicado por conta disso, que a pessoa tem que saber tirar foto, ter uma câmera disponível na mão para tirar, e aí vai mandar para onde, né, essa foto aí. Então, às vezes, dependendo de quem for que encontrar esse animal, se tiver um certo conhecimento, ou até mesmo conhecer projetos em outros locais, mas aí é mais difícil. Então, essa técnica de foto-identificação é utilizada mesmo mais a nível local, para estudos locais mesmo. É isso aí, eu vou emendar com a pergunta da Odete Silva de Amorim, que ela pergunta: essas tartarugas seguem para outros lugares ou têm um lugar como moradia definitiva, que é um dos objetivos da pesquisa, né? Identificar residentes ali. Mas mesmo que sejam residentes, elas não ficam a vida toda ali, né? Elas estão numa fase específica da vida. Que fase é essa e de onde elas vêm, para onde elas vão? Tem essa resposta, Suzana? É, sim, assim, as tartarugas marinhas, elas têm essa, principalmente a tartaruga verde, né, que é identificado isso, esse padrão de residência. Só que a gente não tem como saber, por exemplo, citando o estudo do projeto Aronã, né, que faz parte, que a gente faz acompanhamento lá em Itaipu. A gente tem indivíduos lá que estão residindo há 9 anos. Ou seja, a gente está há 9 anos capturando animal no mesmo local. Então, ele está residindo na praia de Itaipu. Agora, se ele vai durante o dia dar uma voltinha ali para Tininga ou vai daí na vara e depois volta, a gente não tem como rastrear, somente fazendo um trabalho mesmo, acoplando transmissores satelitais, né, que é também um sonho que o Projeto Arana tem, quem sabe aí também, quem sabe futuramente com ilhas, né, também, acoplando esses transmissores, que aí a gente consegue saber exatamente a rota que ela está fazendo, onde que ela está indo, para onde que ela está voltando, enfim, mas o fato lá na praia de Itaipu, elas estão lá durante, por exemplo, esse indivíduo com 9 anos sendo encontrado na mesma região. Então, por mais que ela possa dar uma voltinha aí ali do lado e voltar, ela está, de fato, residindo na praia de Itaipu. Ela retorna para aquele ambiente. Então, acho que é isso a pergunta, né? Se eu perguntou mais alguma coisa, já acho que... de onde que elas vêm? As tartarugas verdes, né, a população das tartarugas verdes aqui no Brasil... A gente tem as do Brasil, que desovam nas ilhas de Trindade, Atol das Jocas e Fernando de Noronha, né? São ilhas oceânicas no Brasil, que tem as áreas prioritárias de desova de tartaruga verde no Brasil. E a gente tem também, os filhotes que nascem nessas ilhas, né, eles pegam as correntes e vêm parar na costa do Brasil. E aí eles vão escolher um ambiente para ficar, né, residir, passar um tempo, enfim, depende de cada escolha. E a gente também tem indivíduos que vêm de fora do Brasil, ou seja, indivíduos que nascem, por exemplo, na Ilha de Ascensão, isso já foi confirmado com estudos genéticos feitos aqui. Ilha de Ascensão está no meio da Atlântica, indivíduos que vêm da África, indivíduos que vêm do Caribe, do México ali, né? Então, esses indivíduos vêm para o Brasil, então eles pertencem a diversas populações, por isso que a gente chama de estoque misto aqui. Então, por exemplo, lá em Itaipu também já foi feito estudos genéticos e também foi identificado indivíduos de diversas populações, não só do Brasil. Então, esses indivíduos, eles estão passando a sua fase juvenil nessas áreas de alimentação. Então, quando eles vão chegando perto da idade adulta, eles começam o seu retorno, né, a migração de volta para essas áreas de origem, né, de onde eles nasceram. Então, se o indivíduo que está aqui no Rio de Janeiro nasceu lá no Caribe, quando ele chegar perto da idade adulta, que está passando lugar verde, é perto lá dos 90 centímetros de casco, né? Já está começando a chegar na idade adulta, ele vai começar a sua migração de retorno para o Caribe, que foi de onde que ele veio. Então, eles retornam para suas populações de origem. Legal. Com o microfone posso desligado. Falar, Caio? Sim, eu ia te perguntar... Manda ver, Átila. Eu ia te fazer uma outra pergunta. É interessante a Suzana ter puxado esse assunto da foto-identificação, né? E para a tartaruga, que é, vamos botar assim, é um animal que a gente ainda tem bastante na natureza, né? É relativamente comum você fazer um mergulho e encontrar uma tartaruga. Hoje em dia, as marcas é o que funciona melhor, né? Para os estudos de marcação e recaptura e tentar entender um pouquinho da população
né? Principalmente porque a tartaruga faz longas migrações também, né? E essa carência de não ter um banco nacional e é claro, tem que ter um treinamento para a pessoa fazer uma foto subaquática. Mas, inclusive, hoje, com todo mundo tem um celular, né? Se encontra uma tartaruga arribada, né? Encalhada em algum lugar, dá para se fazer essa foto com um celular normal e isso já fomentaria, né, um banco de imagens e entender se aquela tartaruga, né, apesar de estar encalhada, ela já ocorreu em outro lugar. São informações super interessantes que, com uma fotografia, a pessoa estaria gerando uma colaboração imensa para o pesquisador e para a pesquisa dele, né? E ainda sobre esse o programa, né, o I3S é um dos tantos que a gente tem aí no, né, rodando para se trabalhar com essa recaptura, né, reidentificação do indivíduo. A Suzana tinha falado, né, dos cetáceos, né, tem o Darwin, que é muito utilizado, porque ele já recorta a nadadeira e aquilo ali fica mais fácil de entender, né, cada indivíduo tem uma marca muito específica e aquilo ali gera a identidade dele. E no caso do mero também tem as pintinhas, né, recoberto na cabeça do mero, que é o que a gente utiliza no projeto dos meros para entender se aquele indivíduo é o mesmo. Os meros também fazem grandes migrações, né, a gente já tem publicado aí migrações de mais de 500 quilômetros, um mero migrando para uma área reprodutiva. Então é um peixe que nada muito, ele sai do local dele de residência nesse período de reprodução principalmente, e funciona daquela maneira, né? Então esse algoritmo é gerado, né, conforme você coloca os pontinhos, tem uns pontos de âncora, né, para a gente sempre saber e onde estão esses pontinhos, né, pode ser o início do olho, o meio do olho, o início da boca, para poder então calcular. E aí, já respondendo ao Rafael, né, existem já algumas alternativas, mas a gente não tem nenhuma tupiniquim, né? Então fica aí o convite e a conversa para a gente continuar e quem sabe a gente gerar algum produto nesse sentido, né? A maioria desses produtos são open source, são a fonte é aberta, então a gente pode inclusive ir lá melhorar o programa do cara, né? É, o I3S são de uns pesquisadores holandeses e eles são super acessíveis também a conversar e tal. Pelo menos a gente já gerou algumas melhorias lá naquele claros e escuros, os padrões que a gente utiliza para os meros menores, né, que ainda não tem bem formado essas pintas grandes na cabeça. Muda muito rápido enquanto ele é pequeno, mas quando ele é grande ele muda muito pouco. Então é o ideal. E as manchas ao longo do corpo também auxiliam muito. E aí já é um outro programinha também do I3S para poder trabalhar, né? E é claro, assim, é um trabalho de formiguinha, né? A longo prazo, demora muito e tem que estar sempre lembrando as pessoas, né, da importância. Viu uma tartaruga? Manda para a gente. O mero? Manda para a gente. Então, é difícil, né? Mas é uma das tecnologias que a gente trabalha com, que a gente chama de metodologias não destrutivas. Então, a gente não precisa encostar no bicho, muitas vezes, não precisa retirar ele do ambiente, não precisa principalmente matar um bicho para entender da biologia ou da ecologia dele, onde é que ele anda. Então, essas perguntas a gente consegue responder muitas vezes com outras técnicas. Às vezes demora muito mais para se responder, mas quando a gente tem um resultado, esse resultado, né, vale todo esse esforço aí de ter, né, divulgado e mobilizado pessoas em prol de a gente ter essas respostas. E Átila, você falou dos meros agora, né? E eu acho que seria um bom exemplo. Bom, primeiro uma pergunta: você já encontrou algum mero na, nos Mona, dentro da área do Mona Cagarros, ou nas Ilhas do Rio? E a segunda pergunta é: a gente sabe que os meros, assim como os meros, outras espécies de peixes, eles fazem agregações reprodutivas em algum ponto, vão, né? Eles nascem nos manguezais ou em outra área e depois vão para áreas, né, para se proteger, encontrar sua residência ali. E aí eu queria entender também como que é essa pesquisa. Por exemplo, se a gente encontra uma espécie de garopa como um mero, que tá, ou um mero, né, que está ali no Mona Cagarras, a gente sabe de onde ele veio, para onde ele vai, onde ele se reproduz? Tem alguma ideia nesse sentido de tentar descobrir essas coisas, né? Onde que eles se agregam para se reproduzir, que não é ali no Mona Cagarras, ou é ali, e como se descobre, né? Isso aí. Então, assim, Caio, o mero é uma das poucas espécies que a gente chama de mangue dependente. Para ter mero na região, ele tem que existir um manguezal, que é onde ele assenta. Ele passa os primeiros anos da vida dele, né, quando ele é jovenzinho, o que a gente chama de assentar é assim, a larva que está lá flutuando no plâncton. De repente, chega um momento que ela vai para o fundo e ele passa a viver como um peixe e não como um plâncton, né? Então, ela precisa do manguezal para se desenvolver nesses primeiros anos de vida.
Então, isso é um fator, né? A gente tem manguezais na região, né? Manguezais mais preservados lá na APA Guapimirim, por exemplo, dentro da Baía de Guanabara. Então, a Baía de Guanabara é um grande estuário, né? Que tem seus manguezais e ela contribui, né? Em prover, né? Esse ambiente ainda para uma espécie como, por exemplo, o mero, né? Então, a gente sabe que tem mero dentro da Baía de Guanabara, né? São inúmeros relatos, né? Muito mais antigamente, mas hoje a gente ainda tem um ou outro relato, né? O próprio Ricardo tem conhecidos que ainda pescam ali na Baía de Guanabara, lá dentro, né? Com mergulho e volta e meia conseguem ver um mero ou outro. A gente está para fazer esse mergulho lá dentro da Baía de Guanabara já faz tempo, né? Tem que esperar o momento certo de a água entrar lá mais profundo, né? Para a gente conseguir também ter uma visibilidade para observar eles. Mas no Monaca Garras a gente tem relatos, né? Então, relatos raros, assim, pontuais, né? Já se observou ele no emissário submarino, por exemplo, né? Mas se observa uma semana, depois ele some, mas ninguém vê. Então é muito raro observar o mero ali, infelizmente, né? O mero já foi muito mais abundante nas ilhas. Né? Tem os relatos das pescarias, só que hoje em dia a gente já encontra pouquíssimos meros na região. Então, assim, são relatos pontuais, né? Viu no verão, viu um, depois passa lá no inverno, apareceu um, mas depois ele já some. Então, apesar das pessoas saberem que é proibida a pesca, né? Uma espécie protegida desde 2002, mas ainda a gente sabe que ainda ocorre a captura, né? E naturalmente, até recuperar uma espécie tão longeva, né, como o mero, que passa dos 40 anos, demora mais de 7 anos para começar a reproduzir, então, né, tem um crescimento lento. A gente sabe que isso são décadas e décadas até a gente voltar a ver meros, por exemplo, no Monaca Garras, inclusive ver uma abundância maior. Agora, aquela pergunta, né, tá, onde é que eles reproduzem, né? Se a gente tem mero lá dentro do estuário, pode ter certeza que em algum lugar eles reproduzem. Só que isso é achar a agulha no palheiro, né? Então, uma das fases do Ilhas, né, com o patrocínio da WWF, é a gente ia mostrar algumas lajes do entorno do monumento natural. Só que isso está para o terceiro ano e a gente ainda não tem orçamento para isso. A gente vai captar em algum momento, conforme a gente tiver os resultados. Mas uma das ideias é começar a entender o que que a gente tem nessas lajes que estão por fora, né? Das ilhas, né? Em algum desses lugares, com certeza ele está reproduzindo. E o mero é uma espécie de garoupa que, apesar de gigante, ela habita águas rasas. Então, esse local de reprodução do mero vai estar entre os seus 20 e 50 metros de profundidade, não muito mais que isso, porque ele precisa estar próximo também do estuário para as correntes carregarem, né, as larvas nesse momento da reprodução para dentro do manguezal do estuário. Então, esse são pontos, né, mais para frente do projeto ainda que a gente pretende desvendar, né, e entender um pouco melhor, não só sobre o mero, mas sobre as garoupas também, né? As garoupas reproduzem em algum momento ali, elas também formam agregações reprodutivas como o mero, só que hoje em dia a tendência é que essas agregações elas sejam menores, né? Antigamente a gente tem relatos de mais de 100 meros, por exemplo, em uma agregação, né? Tem um dos pescadores de Santa Catarina que ele fala que parecia uma manada de boi, né? Ele via no fundo assim de tantos meros e tão grandes, e aquilo foi se reduzindo. Então, temos hoje assim hoje a agregação, maior agregação que a gente viu foi 45 meros, por exemplo, no mesmo ponto, no mesmo mergulho a gente conseguir contar eles, né? Será que a gente consegue achar essa agregação ao longo do Rio de Janeiro, né? Pode ser em qualquer lugar. Então, assim, a gente conta muito com a colaboração dos pescadores, né, os mais antigos principalmente, que sabiam onde se pescava, né? Porque quem pescava na agregação tinha uma grande captura num curto período de tempo, né? Em alguns dias pescava-se muito peixe. E isso acontece para várias, né? Para o mero, para as garoupas, né? Os próprios badejos, cada um tem uma sua estratégia reprodutiva e cabe a gente estar mais na água, né? Ter mais imagens em pontos diferentes para começar a ter aquelas dicas, né? De repente a gente consegue ver um cardume, que não é algo comum de garoupas, né? Como a gente já viu aqui no sul, em Santa Catarina, viu um cardume de badejo mira, né? Né, simplesmente nadando assim, um cardume enorme de peixe, a gente vê eles, né? Vê dois, três, cinco, 10, mais um cardume nadando. Então, assim, já tem algum indicativo que naquele período, né, por aquela área ali eles passam. Então, assim a gente começa a montar esse quebra-cabeça para entender um pouquinho mais sobre cada uma das espécies do Monaca Garras.
Excelente. Gente, muito obrigado. Valeu, Átila, por mais essa. Valeu, Suzana. Querem mandar aí Que um recado agradece. final? Eu quero já, em nome também, como pai, assim como a Suzana também, sou parte do conselho do Instituto Mar Adentro, quero agradecer o apoio dos novos patrocinadores nessa nova fase do projeto Ilhas do Rio, o WWF Brasil dando esse suporte técnico, né? Mas a IEP e o JGP, que são os fundos que investiram aí para essa nova fase. Muito importante ter gente que ainda acredita na ciência, aposta na pesquisa e valoriza esse trabalho, né? Bacana, Valeu, é. gente. Algum recado final aí? Não, Suzana? só mesmo também agradecer, Caio, pelo convite, agradecer o Átila também, sempre dando apoio para a gente, com a sua vasta experiência aí, né? A gente vai fazer uma troca muito legal, tenho certeza. Os patrocinadores, WWF também, como você falou. Ao Mar Adentro, estou muito feliz também trazendo a questão de estar podendo incluir essa fase de tartaruga marinha, né? Pesquisa de tartaruga marinha na nova fase do projeto Ilhas do Rio, trazendo também comigo a missão, né, e o objetivo do projeto Aranã, que já faz o monitoramento de tartarugas marinhas aqui já há bastante tempo. Então, só mesmo agradecer a todos os envolvidos que estão tornando esse projeto possível, tenho certeza que vai ser um projeto bastante sucesso aí. Obrigado, Caio, mais uma vez. Valeu, gente. Antes de encerrar, Átila, vai falar? Não, isso aí, faço das palavras da Suzana minha, agradecer ao Instituto Mar Adentro, né, a WWF, por estar acreditando novamente aí no, na sequência do projeto, né, e abarcar mais novas linhas de pesquisa, acho que é super importante. E eu tenho certeza que a gente vai trazer informações novas espécies acontecendo na área, e um material muito bacana aí para a gente fazer os nossos trabalhos de divulgação, né, e de sensibilização de toda a população da importância do Monumento Natural das Ilhas Cagarras. Show de bola. Valeu.